Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui com minha prima Letícia. Oi. E no vídeo de hoje a gente vai fazer slime, tá? Então a gente tá aqui com cola branca, de 1 kg no caso, creme corporal, óleo corporal, nosso ativador é Ariel, corantes e as cinzas que eu deixo aqui dentro. E um potinho pra cada um. Antes de tudo, já vai deixando seu like. Se você vai abaixo se não é inscrito, ative o sininho das notificações todo lado. Então, bora pro vídeo. Então, gente, a gente vai botar pouca cola porque o meu sabão Ariel pra você usar pra ativar, ele demora e usa muito pra ativar. Ou seja, a gente vai usar um dedinho de cola, bem pouquinho mesmo. Só fazer o vídeo mesmo. Está vídeo. E a cola tá muito grande. Deixa eu te abrir. Então a gente voltei aqui com a nossa cola aberta. Então vamos colocar aqui a cola branca. Porque aqui não tem cola transparente. Então nós vamos ter que usar cola branca. Gente, eu vou usar bem pouquinho. Porque como eu já disse, o Ariel que eu tenho aqui eu tô com medo de não ativar. Então eu botei esse tantinho aqui de cola. Tá bom. Não é que eu quero usar pouca cola. Se eu tivesse bórax ou água boricada e bicarbonato, seria mais fácil, né? Mas eu não tenho água boricada, só tenho bicarbonato. Então eu tenho aqui a nossa cola branca. O dela é um pote bem grandão, mas tudo bem. Agora eu tenho os corantes verdes. Me sujou toda. Essa é em tutti-frutti. Morango, né? No caso, tô sonhando. Corante amarelo. Corante azul. E corante rosa. Então bem pouquinho, então não sei. Glitter é só no final. Então escolhe tua cor, Leca. Eu vou fazer rosa. Eu vou primeiro botar a essência. Só 2 gotinhas de essência já dá. E vou usar o corante rosa. É o que tá mais acabando, então vou botar só 2 gotinhas. Mas é amarelo. Tá, então pega aí, deixa eu tirar o corante aqui. A gente vai misturar e já volta. Pronto, gente, olha a minha. Com rosa da cor de iogurte. Com cheiro de iogurte que eu quero ser visto. Quer ver a essência? Coloca aqui a essência. Agora, a gente vai colocar glitter. Eu vou colocar... Eu gostei, eu amo esse cheiro. Vou colocar glitter. Glitter, no caso, né? Cuidado com a tela, não. Agora vamos colocar creme corporal. Eu gosto de bem gloss. Vou colocar bastante. Algumas vezes ela que bateu pra mim porque eu não sei bater. Eu sei bater mais rápido que ela sabe mais. E óleo corporal. Eu boto aqui dentro porque é mais fácil. Então é só você bater assim, ó. Não tem bem. A gente vai dar pausa do vídeo pra misturar tudo. A gente já tá botando o Ariel aqui, ó, pra virar. E eu já tô vendo, já sei que a minha vai ficar roxa. Por causa do sabão líquido Ariel é azul. Deixa eu usar aqui, porque eu só tenho mais isso de Ariel e um restinho no saquinho. Então, tipo, não sei se vai dar. Se não der, nós estamos ferradas. Acho que vai dar, gente. Acho que vai dar. Só essa daqui já virou. Porque demora pra ativar. Ariel, o ruim é que demora, mas deixa cheiroso. Muda de cor, muitas vezes. Olha, tá dando ponto já, gente. Ó, tá desgrudando do pote já o meu. Deixa eu mostrar pra vocês o meu. Vamos até água. Ó, tá saindo o pote. Ó o dela. Tá mais ou menos. Então, gente, a minha sujou, deu uma pequena sujadinha. Depois a gente se limpa. A minha já tá no ponto. E eu já sabia que ia ficar roxa. Então ficou roxa por causa do sabão. Isso é óbvio. Obviamente, óbvio. E eu tenho... Pera. Então, gente, olha essa daqui. A minha slime que tá bem gritante ainda. Mas, ó. Ficou boa, vai, gente. Ó. Tá clique, tá esticando um pouco. Terminar logo o vídeo. Vai lá, vou terminar o vídeo. Aqui. E tem esse slime.
que eu fiz ela há muito tempo, ó. Ela ainda tá boa. Tá um pouquinho dura só. Ela é verde, água. E ela tem bolinha de isopor. Ela é uma fã slime. E ela é uma delícia. Enfim, né? Agora, olha aqui, gente, a cor que ficou a dela. Com verde meio limão. Com verde limão. E com essas slimes maravilhosas, a gente já vai terminando o vídeo. Tchau! Até o vídeo. Fui!